Calçada desse ninho, saindo pra outra. Não gosto de botar essa luma, não. Tá mexendo só com o saco. Mexendo ela, né? Como eu falei, só na loja. Acho que uma cego tem 30 vezes, sei lá. Tá do catch. Tá voltando agora, depois que a porta tá dela. Vou começar a soltar o destino. Estou mexendo ela devagarzinho, ali pegando o pé para poder começar a mexer mesmo. Está tomando ela devagarzinho, para daqui a gente botar um ferro nela e começar a bater esteira. Só não está mandando um pulho, né? Eu vou mexer nela com calma. Na hora que eu botei aquela, eu tentei botar o outro pé no estribo. Ela paguei na carreira de saco. Ficou assim, 100 metros mais ou menos, acho, por lá. Então, eu não gosto dessa rede, não. Eu só com saco de boa, ela não liga, não. Mas isso é que ela se incomoda com essa pele. É que tá forradão. A pele fica cega, tá na rebraça com a cabeça de abraço. Ela foi mexida no caso mais estribo do que ela. Rebraça enquanto parei, ela recuou. Eu vou soltar ela no boi. Acaba que não tem parque, tem que ser uma pessoa com parque para dar açoita. A água de esteira é fácil de açoitar porque qualquer treino acaba açoitando. Agora a água de puxada tem que ser boi, e boi que eu não posso dar queda. Enquanto ele está passando todo dia, a esteira acaba passando bem quando ela vai. Círculozinho aqui pequenininho, para quem não sabe, é para o animal ir amolecendo. Fazendo esse círculo pequenininho, ela vai amolecendo devagarzinho, aí se entregando. Está ficando melhor do nuca. Está recuando já, mais ou menos, dos peixes. Eu não gosto muito de fazer esse círculo, não. Essa futura água de esteira. Devagarzinho, daqui um dia eu começar a botar no boi, botar um ferro, começar a soltar ela de esteira. E não é braço que quando parir agora, vai apartar a porra, vai lá pro montador, pra ela voltar derrubando. Aí dentro do peso já vai estar pronto de esteira e nós começa a sair os correntes. É do cat. Thank you.
reclamadazinha, eu não arri minha boca, tava não gostando. Tava reclamando um pouco, né? É a primeira vez que tá sendo mexida com ele. Daqui uns dias. Uns 3 dias eu faço outro vídeo dela de novo, mexendo ela aí 3 dias seguidos. Você sabe daqui eu faço um vídeo pra vocês verem como é que ela vai estar a evolução. Agora eu vou dar uma terminada ali na mexida nela. Se vocês gostarem, vocês se inscrevem, compartilhem e deixa o joinha. Valeu aí, tamo junto. Ok.